policial, da qual ele foi alvo há 2 semanas, suspeito de desvios em obras da Arena Castelão. O pedetista divulgou uma carta aberta em que políticos, intelectuais e artistas alertam para o possível uso da Polícia Federal para perseguir adversários de Jair Bolsonaro. Ciro também divulgou um vídeo criticando Bolsonaro e Lula. João Dória comemorou nas redes sociais que o estado de São Paulo criou este ano mais de 1 milhão de novos postos de trabalho com carteira assinada. O governador atribuiu o feito à recuperação econômica, acelerada pela rápida campanha de vacinação no estado. E aos que traem por equívocos ou por interesses que se disfarçaram, se corromperam e se acumularam. É o caso de Lula. Podemos fazer uma troca raivosa de um pelo outro. O modo novo não substitui o modo velho. Waiting for you, we'll be back. We meet again at dawn.